chama? Droga, só porque eu tô pensando. Fazendo assim, ó. Hein? Ah, pro senhor ele vai. Chama a Denise agora. Agora ela vai. Lucy, calma, Lucy. Ai, nem chama. Lucy, vem. Calma, Lucy, calma, Lucy. Lucy. Ela nem foi. Lucy, calma, Lucy. Calma, Lucy. Calma, Lucy. Luigi, vem! Isso é verdade, né? Só pra filmar você, viu? Vai continuar com essa semente depois, não, viu? Vem, Luigi! Tá? Luigi, vem, Luigi! Luigi, vem, Luigi! Calma, Luigi! Luigi! Luigi, vem! Luigi, calma, Luigi!